土産だ。持ってけ。よう、ありがとうよ。え、これ何？新しいログポーズ？へえ、かっこいいな。指針が3つもある。なんで？KKKK é galera, o Luffy é embaçado mesmo. Lembram o arco da Ilha dos Homens Peixe? Depois de receberem vários presentes e o Log Pose novo, ele se passa inteiro onde não devia. KKKK, como é difícil ser a Nami nesse anime. Um no shishin nara sore de sou nan da. Itsu no shishin wa sore zore betsubetsu no shima no jiki o kyoku suru. Dore dore? Ono mannaka no sugge! Hari ga yurete ru shima. Luffy! Anta tamatte nasai yo! Baka ye! Ore ga senjou da zo! Yoshi, omerra!